75. Questions Past tense 1 Perguntas Passado 1 um. How much did you drink? Quanto você bebeu? How much did you work? Quanto você trabalhou? How much did you write? Quanto você escreveu? How did you sleep? Quanto você dormiu? How did you pass the exam? Como foi de exame? How did you find the way? Como encontrou o caminho? Who did you speak to? Com quem você falou? With whom did you make an appointment? Com quem você teve um encontro? With whom did you celebrate your birthday? Com quem você festejou o aniversário? Where were you? Onde você estava? Where did you live? Onde você viveu? Where did you work? Onde você trabalhou? What did you suggest? O que você recomendou? What did you eat? O que você comeu? What did you experience? O que você vivenciou? How fast? Did you drive? A que velocidade foi? How long did you fly? Quanto tempo voou? How high did you jump?